O Davi pegando a bolinha. Vai, Davi. Marshmallow? Marshmallow. Aí sim. Vai, detona. Vai comer. Come? Aí você pega assim, enrola assim, aí vai colocando assim. Aí por isso te antes, daqui a pouco só, você dois. Nossa, guloso. Como é que mastiga o marshmallow? Você acha pra cima, né? Aquelas coisas pra cima, o sutiã, e aí é assim? Mastiga? eu nem consegui achar uma mesa. Aí eu tava lá procurando. Quer mais? Mas nem dá nem pro cheiro isso aí, meu. Tá louco. De capa com tudo os marshmallow. Olha o saco, tá vazio já. Olha o saco, não tem mais nada. Meu. Detonador de marshmallow. Acabou, né, tio? Acabou, né? Compra mais lá, tio. Lá no mercado compra 2 sacos da próxima vez. O só pro Davi, ó. Que cheiro que tem? Gostoso? Tá gostoso? Ô louco, mas você enfiou tudo na boca, tio. E o café, Café. Toma café por cima, né? Vai lá. Um cafezinho aí. Ô, Davi. Acabou? Tá de olho, tem mais um aqui, velho. Tem mais um ainda? Danco! Eu já tô escondidinho. Ração humana isso aí. Tá louco, hein? Marshmallowzinho. Acabou? Ainda tem mais? E o café? Ainda tem ainda? O café, Davi? Café. Um cafezinho. Bocão, velho. E o café, Davi? Vai tomar café? Café com marshmallow, delícia. Aí sim. Aí. Que beleza. Quando a gente compra as coisinhas, colocando. Ei, Davi.